Muchas gracias. Eu vou falar em português, peço desculpas, mas é a língua que eu domino. Bom, minha entrada para a medicina se deu por uma motivação anterior, da época da... Havia um grupo de estudantes universitários organizados por um professor que era um patologista chamado Aníbal Silvani, que faziam uma atividade chamada Clube de Ciências. Jair Nilson participou como estudante, era um desses estudantes de medicina, que aos sábados de tarde trabalhavam com alunos do segundo grau e nos orientavam a fazer dissecção de animais, íamos na praia medir o vento, ou seja, era um estímulo à atividade científica e à medicina em particular. Eu participei dessa atividade quando estava no quarto ano de ginásio e me entusiasmei. E como o coordenador era um patologista, eu entrei na faculdade de medicina pensando em fazer anatomia patológica. E fiz, de fato, a residência em anatomia patológica. Só que, ao mesmo tempo, eram os anos 70, comecei a participar das atividades políticas. Nós tivemos a primeira greve na ditadura de estudantes em 1975, foi na Faculdade de Medicina da UFBA. E a grande motivação da greve era o hospital. E aí nós nos indagávamos por que o hospital foi um ano antes do SEB ser fundado, né? Porque o hospital estava em crise, de onde vinham os recursos. Então foi o primeiro debate daí para discutir, questionar, claro, a ditadura militar. E eu comecei a me motivar, mas segui o caminho original, fiz um ano de residência em patologia, 1978. Foi quando aconteceu em Salvador uma das reuniões da Fundação da Abrasco. Vieram pessoas de todo o país da saúde coletiva, na época não se chamava assim, era o grupo da medicina preventiva. Então veio a Maria Cecília Donângelo, veio Ézio Cordeiro, a Aruca não estava nessa reunião, mas Ézio e Donângelo eu me lembro perfeitamente. E nessa reunião foi que surgiu, o nome do encontro foi Encontro de Pós-Graduação em Saúde Coletiva, porque havia um grupo progressista que era formado por Jair Nilson, Sebastião Loureiro, e havia um grupo ligado à Fundação Rockefeller. Então, havia um enfrentamento, e na reunião do colegiado, a ideia é que fosse uma reunião para discutir a medicina social. Mas aí o grupo mais à direita não aceitou porque parecia medicina socialista, saúde pública. Não se queria nem medicina preventiva porque estava rompendo. Então o nome que ficou para o encontro foi Reunião dos Cursos em Saúde Coletiva, que se discutiu a criação da Abrasca. Foi feita no ano seguinte em Brasília, mas a ideia do nome emergiu desse lado do encontro. E eu participei desse seminário como residente de patologia, ouvinte ainda, 1978, e admirava o mundo novo. Eu gostava da patologia, mas começou a ficar algo muito árido para quem queria participar um pouco mais da vida do país, e a saúde coletiva me parecia perfeita, né? Porque juntava a profissão com o desejo da militância. Então, no ano seguinte, 1979, houve uma seleção para o programa de mestrado em saúde coletiva, que foi uma turma excepcional na época, de 19 alunos. As turmas eram muito pequenas nessa época. E nessa turma fez a seleção, aí eu decidi sair da patologia e ir para fazer a seleção do mestrado. Conversei muito com o professor Zilton Andrade, na época, que era o grande patologista, e ele me disse que lamentava muito, mas entendi as opções, né?
E aí eu fiz a seleção junto. Quem foi essa turma de 79 lá para o ISC? Foi eu, Maurício Barreto, Carmen Teixeira, Edna Costa, quem mais ficou ainda? E mais duas pessoas que ficaram no Departamento de Medicina Preventiva, que foi Ronaldo Jacobina e o Aníbal Silvani Neto, o filho do Aníbal Silvani, o que me... Só que de Ronaldo Jacobina e Aníbal Silvani Neto ficaram no Departamento de Preventiva anos depois, não foram conosco para o ISC. Né? Então, de uma certa forma, foi uma turma que trouxe quadros que ficaram até hoje no Instituto, a turma de 79, a turma da ruptura, com o modelo antigo do mestrado em saúde comunitária, financiado pela Fundação Rockefeller, e o novo modelo, que seria um mestrado em medicina social. Então, o projeto original é um projeto de uma medicina social. Depois foi que ampliou com todo o desenvolvimento da discussão da reforma sanitária, que ampliou o seu objeto e outras profissões. E como foi esse processo de transformação da medicina social à saúde coletiva? Pois é. Foi um conjunto de trajetórias. Esse é meu projeto do Espaço da Saúde Coletiva, que eu venho estudando. Quer dizer, tinha esse grupo de médicos, não só na Bahia, mas em São Paulo, principalmente em São Paulo, na USP, em Campinas, Ribeirão Preto também, tinha uma residência importante, nos departamentos de medicina preventiva, que queriam transformar a medicina, era uma nova medicina social inspirada em Bischoff, na medicina social francesa. E a ideia era desenvolver uma teoria social da saúde, que era simbolizada pela tese de Arouca e de Donangelo, e o trabalho de Juan César Garcia, que discutiam as relações entre medicina e sociedade. Então, ao entender os determinantes sociais da saúde e da doença, se teria a base teórica para um programa de transformação da saúde e da sociedade. Né, da saúde, então, era a junção de um programa de transformação político da sociedade com da transformação da saúde. Isso nasceu no interior dos departamentos de medicina preventiva. Mas nesse período, gestou-se, a partir desse movimento, o projeto da reforma sanitária, que era um projeto amplo, mas que tinha seu componente de reforma dos serviços de saúde, que aglutinou também sanitaristas progressistas que, digamos, desenvolveu sua atividade no que a gente denominava saúde pública institucionalizada. Nas instituições do Ministério da Saúde, Secretaria de Saúde, tratando das campanhas de erradicação de doenças, era a saúde pública institucionalizada. Né? Tinha os sanitaristas famosos no Brasil, Gentili de Mello, aí o Carlyle Guerra Macedo, que coordenou a reunião de criação, era um sanitarista dessa geração. E também de um grupo de cientistas sociais, que começou com Donangelo. O objetivo inicialmente era criar uma área da sociologia da saúde. Se você pegar a tese de livre docência de Donangelo sobre saúde e comunidade, tem um pós-fácil do orientador dela, que era um sociólogo do grupo de Fernando Henrique, da sociologia da USP, Luiz Pereira, onde ele explicita que aquele era um trabalho pioneiro de uma nova área, que era da sociologia da saúde, ou da sociologia marxista da saúde, que também era um pouco o discurso de Juan César Garcia. Né? Quer dizer, ele falava muito na criação de uma sociologia crítica, marxista da saúde. Isso estaria ligado também à transformação das estruturas, mas o projeto era um projeto no campo do conhecimento.
um determinado do grupo de cientistas sociais originalmente. Depois foram isso os fundadores do estudo que nas origens, né? Depois esses grupos se unificaram no projeto único da reforma sanitária e o nome saúde coletiva, que teve essa origem, acabou sendo um nome, do ponto de vista substantivo, que atendia a essas expectativas de fundar, do ponto de vista disciplinar, uma disciplina que teria um novo objeto, que seria a saúde em populações e não a doença ou a saúde apenas no indivíduo, né? E do ponto de vista da prática social, que permitisse uma prática, uma intervenção também nas populações e não só nos indivíduos. Então foi um processo e resultou desse entrelaçamento das trajetórias dos diversos agentes. E nesse processo, você já mencionou a Juan César García, mas houve também vínculos com outros colegas de outros países ou outras instituições de outros países. Latinoamérica ou do exterior? Sim, sim. Esse processo brasileiro tem suas especificidades, mas caminhou articulado com processos de outros países, tanto que a volta dos encontros internacionais, que a figura principal foi o Juan César García, o grande articulador, era motivante. A Fabiola me relata que quando ela foi a uma dessas reuniões que discutiu o marco dos mestrados da OPAS, organizado por Juan César García, que ela foi entender onde é que ela estava, né? Quer dizer, então as pessoas voltavam dos encontros e quando eu perguntei a Ézio Cordeiro, e aí, por que que você resolveu fazer sua tese de doutorado indústria da saúde do Brasil, ele era um clínico, tinha feito residência em endocrinologia. Aí ele me respondeu, foi o Juan César García, teve uma bolsa para estudar, conheceu o Juan César García então o Juan César García como pessoa teve um papel importantíssimo. Claro, ele era OPAS também, mas era a instituição e a pessoa, né? São duas coisas, não foi a instituição. Claro, a instituição conferia a ele um capital importante, mas ele foi um grande articulador. Então, esses movimentos, que isso provavelmente eu não estudei, vocês têm mais elementos que eu, mas tem lideranças na América Latina toda, Mário Testa aqui na Argentina, tinha também, eu acho, Suzana Belmartino, não sei se era daqui, né? Era. A Laurel, do México, no Equador, era a Jaime Breio, que eram os principais lideranças. Porém, eu participei de um congresso da LAMES, participei de dois congressos da LAMES, logo no começo da minha carreira, e tinha um núcleo importante latino-americano, com vários outros nomes, e que faziam trocas, não só nos congressos da LAMES, mas participavam muito da Abrasco, quando os congressos da Abrasco eram também local de encontro, ou seja, um movimento latino-americano. E luego, você vai mais adelante a São Paulo, fazer mais estudos de pós-grado. Sim. Eu decidi fazer meu doutorado em São Paulo porque nessa época, nos primeiros anos da minha carreira, na verdade eu tinha uma atividade intensa política, partidária e nos movimentos sociais. Eu fui da diretoria do CEPES, do Centro Brasileiro de Estudos, fui da diretoria do Sindicato dos Médicos, participava ativamente do movimento de renovação médica. Foi período de transição da ditadura e o movimento político no país era muito grande e eu estava muito engajada. Minha atividade como docente pesquisadora era absolutamente secundária logo que eu entrei, de 1980 a 1985. Né? Quando eu decidi fazer o doutorado em São Paulo era porque eu não imaginava saindo do país. Então, tinha que ficar no país e São Paulo era o centro
E tinha, São Paulo tinha um departamento da USP, que na época ainda tinha, Dona Ângela já tinha morrido, mas tinha Guilherme, tinha Ricardo Bruno, então tinha pessoas importantes lá. Lília estava terminando, Lília e Ricardo Bruno estavam terminando doutorado, a bem verdade, mas já tinham, suas dissertações de mestrado já eram lidas. Mas a principal razão foi essa, eu não queria sair do país. Então fui para São Paulo, Guilherme me aceitou para me orientar e eu continuei nesse ano em São Paulo, também muito envolvida na atividade política em São Paulo também, porque eu estava ligada a um partido de esquerda, o Partido Comunista do Brasil, e tinha uma militância grande. Foi o ano da transição democrática, 1985, que houve eleições para os municípios de segurança nacional e as capitais pela primeira vez, que eram, não tinha eleição de prefeito. Então o PCdoB ganhou um município importante para Massari, a prefeitura numa coligação de esquerda, e me convidou para ser secretária municipal de saúde. Em 1985 a eleição. Então eu fiquei dividida, né? Tinha feito só os créditos do doutorado, mas Guilherme era meu orientador, era uma das lideranças da reforma sanitária. Quando eu fui conversar com ele, ele disse: não, vá. Mas, doutor Guilherme, minha tese, não, você voltar dá um jeito, não tem, não, importantíssimo e tal. Quer dizer, ou seja, era algo que, se fosse, digamos, um orientador tradicional, eu tinha dito: não, termine primeiro seu doutorado, depois você vai cuidar da vida. Então foi muito interessante, porque os 3 anos foi um período pré-SUS, que chamou-se Ações Integradas de Saúde, onde estava Ezio Cordeiro no INAMPS, no Ministério da Saúde era, se eu não me engano, Carlos Santana, mas o recurso todo ainda estava no INAMPS. Estava o processo ainda de unificação, então o INAMPS repassava para os municípios. Então eu, secretária de saúde de Camaçari, ligava para o presidente do INAMPS: é, se o dinheiro atrasou, veja aí o que é que você pode fazer, porque nós éramos todos, eu tinha conhecido o Ezio no seminário 78, companheiros da reforma sanitária. E Camaçari acabou, então, que todas as ideias que eu vinha discutindo no plano político eu pude operacionalizar em Camaçari, que foi uma experiência fantástica do ponto de vista, mesmo ainda na era pré-SUS, né? Nós organizamos o sistema municipal, acabamos filas, havia uma série de programas, os residentes a turma, veja quem era a turma de residente de medicina social que veio fazer estágio em Camaçari. Ana Luísa Vilas Boas, que é hoje professora da pós-graduação, a Célia Baqueiro hoje ficou na própria secretaria. Os residentes aqui, talvez os nomes não interessem, não me recordo em detalhes, mas todos estão em altos cargos no Ministério da Saúde. Alguns professores, etc. Então foi um grupo, e na rede básica também tinham pessoas entusiasmadas, jovens médicos, jovens enfermeiras, todas tinham saído do movimento estudantil e assumiram seu primeiro emprego, muito entusiasmado. Então a gente tinha pessoas em todos os níveis do sistema de saúde comprometidos. Então foi uma experiência muito boa do ponto de vista da gestão municipal. E aí, quando eu terminei os 3 anos de gestão, porque foi uma gestão tampão, né? Só de 3 anos, foi 86, 87, 88, eu só tinha um ano para entregar minha tese de doutorado. Então eu fui a São Paulo fazer o exame de qualificação. E na época a USP era muito rigorosa, tinha aquelas teses muito teóricas. E aí o Ricardo Bruno, na banca, disse que um estudo de caso só não justificava uma tese de doutorado. A sorte que Maria Novaes estava na banca de qualificação e sugeriu então que eu trabalhasse com a questão da avaliação.
né, que eu fizesse a avaliação e pensasse um pouquinho metodologicamente. Foi aí que eu comecei a me interessar por avaliação, quando houve essa decisão de fazer uma avaliação da experiência de Camaçari como tese de doutorado, que era a única coisa que eu podia fazer, né? E também tinha todo o interesse como gestora. Então, aí eu fiz a tese e comecei essa linha de pesquisa de avaliação. Mas meu primeiro projeto, o que eu fui aprovada na seleção do doutorado, era um projeto sobre os determinantes sociais da saúde, que foi um desdobramento da minha dissertação de mestrado. A minha dissertação de mestrado foi um estudo que se intitulou Contribuição ao Estudo da Produção Social da Fome, que era um estudo na linha de buscar os determinantes sociais da desnutrição no Brasil, na Bahia, na época. E luego volvió em algum momento a la gestão, luego de essa experiência em Camaçari? Como? Si luego volvió a una experiencia después de terminar el doctorado, si volvió a alguna experiencia de gestión Não, foi minha única experiência direta como gestora de serviço de saúde, foi como secretária de saúde de Camaçari. Depois que eu saí e defendi a tese de doutorado, ficou claro para mim que eu queria ser pesquisadora. Era onde eu... E pesquisadora e docente, era onde eu... gostava mais, achava que tinha mais contribuições a dar, a experiência como gestor foi importante, mas é todo mundo que tem suas regras e eu gostei, me situei mais no mundo da universidade, da pesquisa, mas continuei com projetos como o Instituto de Saúde Coletiva tem, quantidade enorme de projetos de cooperação técnica, continuei a ter um contato muito próximo com a gestão, com a reforma sanitária, como objeto de estudo, mas também como cooperação. E luego, para continuar com a linha de sua trajetória acadêmica, neste caso, seguiu com seus estudos pós-doutorais. Sim, então depois do doutorado, eu fiquei insatisfeita com a tese de doutorado, como você viu, foi feita em 9 meses, né? Eu não tive o tempo, os 4 anos de doutorado, ao invés de eu estar estudando teoria, eu estava fazendo a reforma sanitária. Segundo o Guedes, que estava na minha banca, eu estava fazendo um trabalho de campo, né? Então, eu fiquei insatisfeita com a minha tese do ponto de vista metodológico e desenvolvi meu primeiro projeto de pesquisa, um projeto para formular uma metodologia de avaliação de um sistema de saúde. É coisa de pesquisador iniciante, né? Formular uma metodologia para avaliar uma... mas era o que eu achei que ficou faltando, eu não encontrei. Eu fiz um estudo antes e depois com dados secundários na tese de doutorado e tem muito, evidentemente, de relato da experiência, né? Embora eu tenha colocado análise das políticas, tenha feito uma discussão, mas fiquei muito insatisfeita. Eu disse, não, um sistema de saúde é uma coisa mais complexa, há que ter uma maneira de mais adequada de avaliar. Então foi um pouco esse projeto, e eu sempre digo isso, gostaria de registrar, que há uma ideia de que a pesquisa na área de saúde coletiva, ela é uma pesquisa operacional que deve ser voltada para o uso dos serviços. Eu concordo com isso. Mas os caminhos para isso nem sempre são diretos. Você veja que eu tinha saído da gestão, estava com a experiência de gestora e com um título de doutora que querendo pensar um modelo para avaliar melhor um sistema de saúde. Na época, eu fiz esse projeto junto com a Vera Formiga e ninguém, Nadia,
Interessou-se em financiá-lo no Ministério da Saúde, na Secretaria Estadual. Eu fui nem na OPAS. Eu não consegui financiamento em nenhuma instituição que teoricamente deveria se interessar. Eu fui conseguir um financiamento no CNPq, Balcão. Sabe o que é CNPq Balcão? É o seguinte, é um financiamento que o pesquisador, o edital universal, o pesquisador manda o projeto que ele acha importante. Então não tem temática, não. É um edital sem temática pré-definida. É um edital que dá lugar à criatividade do pesquisador. E aí, contraditoriamente, foi esse edital que financiou um projeto, meu primeiro projeto de pesquisa, minha primeira bolsa de pesquisa, e que eu e a Vera Formigli começamos a desenvolver uma série de estudos em busca de um modelo para avaliação de um sistema de saúde. Então, dessa época, saímos 4 artigos e um primeiro artigo meu, que foi publicado nos Cadernos de Saúde Pública, que é um artigo muito citado, onde eu busquei fazer uma articulação entre epidemiologia e avaliação. Porque o que existia de pesquisa na área de saúde coletiva até então era, por um lado, os estudos de base marxista, do tipo de Juan César Garcia, Donangelo e Arouca, ou então estudos epidemiológicos. Quer dizer, não tinha estudos em serviços de saúde que articulassem qualitativo com quantitativo, não existiam os estudos antropológicos que hoje existem. Então, o meu desejo ali foi buscar ver como é que dialogava a literatura internacional de avaliação com a epidemiologia. Então, esse foi o primeiro artigo publicado em 1994, e que a origem até desse artigo é interessante porque foi uma oficina da CD, como as coisas acontecem, né? Não fui eu que decidi fazer aquela revisão assim, não era a minha primeira prioridade. Eu estava com um projeto com a Vera buscando ver como avaliar um sistema de saúde. Então, num congresso, uma oficina do congresso, me convidaram para participar de uma oficina sobre investigação em serviços de saúde. Não se falava em avaliação, se falava em investigação em serviços, epidemiologia em serviços. Então, nessa oficina estava Maurício Barreto, Lídia Schreiber, Maria Inês Batistella e Tanaka, e outros epidemiologistas que eu não me recordo agora. Nessa oficina, na primeira reunião, se discutiu o seguinte: epidemiologia em serviços de saúde é avaliação e diagnóstico. Então, a oficina se dividiu em dois grupos, ficou eu, Tanaka e Maria Inês em avaliação. Então, nós reunimos e dissemos: puxa, não tem nada em português que organize um pouco o conhecimento, já tinha um ou outro artigo publicado de alguns estudos. Então, combinamos fazer um número dos Cadernos de Saúde Pública sobre avaliação. E eu fiquei com a tarefa de fazer o artigo de revisão. Só saiu meu artigo de revisão, eu mandei e foi publicado, né? Então, foi uma motivação do congresso aquele artigo. Então, eu e Vera não chegamos a uma definição desse modelo, mas fizemos vários estudos de avaliação, de cobertura no distrito de Pauta Lima, de utilização de serviços, e eu fui amadurecendo o modelo. E quando, na UMAR, nós criamos o Instituto de Saúde Coletiva, vou dar um pulo, a gente cria o Instituto de Saúde Coletiva e na UMAR me passa a direção do Instituto, ele me passa a direção do Instituto com financiamento do Ministério da Saúde, que tinha um tópico lá, estudos de avaliação. Então, aí eu pergunto ao secretário de Política de Saúde, que era Cláudio Duarte, na época, governo Serra ainda, Serra ministro, e aí ele me disse: não, eu queria que vocês avaliassem a descentralização.
Aí pronto, eu disse, é a oportunidade para testar meu modelo de avaliação de sistemas. Então, eu acho que esse é um exemplo de como a pesquisa ela pode ser útil para o serviço, mas por caminhos às vezes muito tortuosos. Não foi? Se eu não tivesse todo aquele processo de amadurecimento anterior, que, claro, passagem no serviço foi importante, mas foi um financiamento do CNPq, eu não teria tido, eu poderia ter ido fazer outra coisa, né? Bom, concomitantemente a essa trajetória na área de avaliação, que vai até o estudo da avaliação da descentralização, que eu posso retomar depois, Jair Nilson me convidou para entrar num projeto de pesquisa sobre, que se chamava Análise da Situação de Saúde Segundo Condições de Vida. Eu fiquei contentíssima porque era uma oportunidade de eu retomar os estudos sobre determinantes sociais que me interessam muito. Esse projeto foi um projeto financiado pela OPAS e CNPq, e um projeto muito interessante que gerou uma produção enorme desse projeto, nossa e de alunos de graduação de medicina, alunos de mestrado, doutorado. A própria tese de Márcio teve um diálogo com esse projeto, né? Se beneficiou dessa discussão, toda essa discussão sobre como era da perspectiva do planejador, como fazer uma análise de situação de saúde que levasse em conta as desigualdades sociais para um planejamento que priorizasse a equidade, né, os grupos mais. Y luego usted se va a París, o primero a Canadá y después a París. Sim, mas antes, deixa eu só fazer um. Sim, eu fui ao Canadá a sério. Em 1996, eu fiz meu primeiro pós-doutorado no Canadá, onde eu estava, do ponto de vista da pesquisa, eu estava com. Eu tinha feito o esboço do modelo para avaliação de sistemas, mas não tinha tido a oportunidade de testar. Essa oportunidade só vai surgir em 2000, quando eu retornei do Canadá. Então, para o pós-doutorado no Canadá, meu projeto era de como avaliar a efetividade do sistema, porque no modelo, nos primeiros trabalhos com Vera, nós tínhamos visto a avaliação da cobertura, da utilização, tínhamos pensado, mas ficava a questão, como avaliar o impacto de um sistema de saúde para completar o modelo, a cobertura de um lado, o impacto do outro, a qualidade e a implantação, né? Então essas coisas não estavam claras, completamente claras, e o meu projeto para o Canadá foi esse, do primeiro pós-doutorado. Antes disso, antes de ir ao Canadá, que foi em 96, eu tirei umas férias e fui a Paris em 1993 ou 4, não me recordo. Não, foi em 93. E fui com uma carta a uma pesquisadora chamada Annie Thébaud, que estudava a determinantes sociais da saúde e da doença. E conversei com ela para ver se ela me aceitava para eu fazer o pós-doutorado na França. Só que ela estava com uma linha de pesquisa na época que não me motivou muito. Ela me aceitou para eu trabalhar em matemática que não era muito o que eu queria e me deu os livros e artigos para eu ler. E num desses artigos que me interessou mais, eu fui olhar as referências dela. Estava lá um livro de Bourdieu, Ripons, publicado no ano anterior, 1992. Então, foi aí que eu comecei a ler Bourdieu e me entusiasmei, né? Mas como leitura. Então, ou eu ia para a França fazer determinantes ou para o Canadá fazer avaliação. Como o Canadá abriu uma porta, e tem as oportunidades, uma porta que foi, Sebastião foi, depois foi Naumar. Então, André Pierre Contadropoulos veio à Bahia, então todo um contato muito mais fácil, né? Porque a França que eu ainda tinha aqui, e depois ia ser um primeiro contato. Então eu resolvi ir para o Canadá fazer a avaliação, mas muito interessada ainda nos determinantes e
E aproveitei estar no Canadá para também estudar Bourdieu. Coincidiu que o grupo do Canadá, Bourdieu, tinha feito uma palestra no ano anterior, e o grupo todo também ficou entusiasmado, e no seminário de doutorado que eu participei no Canadá, havia uma discussão do livro Riponce, que eu tinha comprado, já tinha começado a ler, e me estimulei, li a distinção nesse ano, que é um livro que tem que ser estudado, né? Passei o ano lendo, estudando a distinção, e o Gilles de Sceaux, eu escrevi com o Gilles de Sceaux, uma espécie de um artigo, que é uma espécie de quadro de referências sobre saúde, determinação social da saúde e doença, com referencial de Bourdieu. Esse artigo foi escrito em francês, foi publicado só em 99, porque tem idas e vindas, e como ele ficou escrito em francês, é pouco lido, né? Quase ninguém conhece. A revista Ruptures, lá da Universidade de Montreal, também não é uma revista de circulação internacional. Então, recentemente, o SEBS me pediu para eu escrever um artigo sobre os determinantes sociais para uma publicação. Eu retomei o artigo de 99, agora, claro, atualizei, modifiquei bastante, porque meu domínio Bourdieu naquela época era só a distinção, praticamente, então era muito limitado, e hoje eu tenho um ensaio em português. Se der certo, o livro que o Hugo está propondo traduzir aqui, a minha ideia é colocar esse ensaio, que eu acho que é um ensaio que é uma parte da minha, uma contribuição, eu acho, que eu revendo a literatura. Eu achava que o meu artigo 99 era o primeiro, que procurava articular. Usar Bourdieu para estudar os determinantes, mas depois eu encontrei um outro autor de 97 que publicou naquela revista Sociology of Health and Illness, tem um outro artigo. Mas eu estou muito bem acompanhada, né? Então não era só eu que estava pensando nisso. Então eu fui para Montreal, Montreal foi muito bom por isso, porque tinha um grupo que estava com as duas preocupações, em avaliação e com os determinantes sociais, e eu me beneficiei um pouco do clima da universidade, mas foi um ano que eu terminei de escrever o artigo do projeto com o Jair Nilson, um artigo também que eu acho que tem uma pequena contribuição, onde nós desenvolvemos um que se chama Desigualdades na Mortalidade e Estratos Sociais. Nós desenvolvemos uma metodologia para estratificar dados secundários, analisar, segundo estratos sociais, os dados de mortalidade. Essa foi uma metodologia que na verdade, não fui eu que desenvolvi. Tinha um estatístico indiano na época que eu mostrei. Eu comecei a mostrar a ele as possibilidades de estratificação, aí ele disse, não, se estratifica assim. Aí ele foi discutindo comigo e eu adaptei, tanto que no artigo eu cito ele, agradeço ele, o estatístico indiano que estava visitando o Instituto de Matemática da Universidade. Mas como ninguém tinha feito na área de saúde, ficou uma contribuição minha utilizar essa técnica da estatística na estratificação. Qual é a vantagem dessa técnica? Primeiro, ela não trabalha com a média, porque a média ela permite que você faça uma composição dos diversos, por exemplo, qual é o problema do estudo ecológico? Você tem digamos, uma cidade ou um estado com, claro, bairros mais pobres e bairros mais ricos. Só que há uma mistura, né? Então, essa técnica permite você utilizar a proporção da população. Então, se eu vou analisar o distrito sanitário, eu tenho uma proporção da população que ganha de tanto a tanto, por faixas de renda, de escolaridade, quantas variáveis você quiser analisar, e você compõe os estratos. Quem é mais alto em capital cultural e capital econômico? Então eu não preciso nem fazer uma média, nem misturar variáveis,
e eu entendo aquele indicador, o que ele quer dizer, né? Eu decomponho ele. Então eu acho que alguns trabalhos usaram depois desse. Então isso eu escrevi no Canadá, escrevi também esse primeiro quadro teórico usando Bourdieu, foi o pós-doc no Canadá. Quando eu voltei para o Canadá, eu fui ser coordenadora da pós-graduação do Instituto, né? Tive aí minha segunda experiência administrativa, mas já na universidade, aí é café pequeno, como a gente o difícil é lá nos serviços de saúde. Em que ano foi essa coordenação? 98. Foi de 98. Eu voltei em 97. Eu fui para o Canadá em 96, agosto de 96. Voltei em agosto de 97. Não, foi de 97 a 2001, porque logo depois eu não cheguei a completar, eu acho, 4 anos que eu fui ser diretora do Instituto. Eu emendei a coordenação da pós com a direção do Instituto. Nesses 8 anos, minha produção acadêmica diminuiu um pouco, mas foi esse período do estudo da descentralização, que também teve a felicidade de Naumar ter convidado Zumira Hartz como professora visitante, que foi um grande encontro intelectual e pessoal. Até hoje somos amigas, fazemos aniversário no mesmo dia. Então o livro que nós editamos juntas, que está publicado aqui para o espanhol, nasceu desse projeto de pesquisa da descentralização. Eu tinha um modelo na cabeça, e Zumira vinha do doutorado dela, que ela tinha feito análise de implantação. Então nós juntamos nossas experiências e resultou o trabalho que, a meu ver, é um trabalho muito interessante, porque ele propõe finalmente um modelo para avaliação do sistema de saúde que foge das médias, que decompõe em dimensões, que pode incorporar um referencial teórico de uma forma não tão reducionista, porque, claro, você avalia, você reduz sempre, né, a realidade. Então, foi, do ponto de vista da produção, teve várias teses de doutorado, 4 teses de doutorado, uma dissertação de mestrado. A dissertação de mestrado foi muito ideia de Rosana Lopes também, é uma metodologia que ela dá os traçadores, uma das trajetórias. Cada tese de doutorado tem sua pequena contribuição, aí das alunas, né, minhas alunas que hoje são colegas, Sônia Chaves, Alcione, foram dessa época, já é Lúcia, Leonardo conheceu aí. Então, foi um período que eu tive atividade de gestão universitária, mas continuei minha produção acadêmica, não tão intensa, mas nessa linha. Os estudos de análise de implantação, apoiados nesse modelo que veio de lá, né, e nas contribuições da Zumira Hartz sobre análise de implantação. O que foi que aconteceu a partir daí? Nas teses de doutorado que eu orientava, além de fazer a análise da implantação da política, então nós nos perguntávamos por que em alguns locais a política estava implantada e outros não. Então fomos buscar explicações, e nessa busca de explicações o referencial de Bourdieu apareceu com uma força enorme explicativa. Então o grupo todo, e eu encontrei também alunas que se interessaram, e nós criamos um grupo de estudos para desenvolver o estudo de Bourdieu, que eu tinha iniciado no Canadá, e daí me deu a motivação para ir fazer o pós-doutorado no... fazer um projeto específico. Foi aí que surgiu a ideia do projeto sobre o espaço da saúde coletiva. Por que surgiu essa ideia? Porque nós levantávamos a seguinte hipótese.
em vários estudos, principalmente no município da Bahia, que a reforma sanitária tinha sido muito avançada, que foi o município de Vitória da Conquista. Nós fizemos muitas teses lá. E no município, com a gestão avançada, com continuidade da gestão, tinha equipes de saúde da família que se desempenhavam muito bem, outras não, tinha áreas, então era variável. E mesmo o nosso estudo da descentralização, alguns municípios estavam avançados, outros intermediários, outros incipientes. Então nós nos perguntávamos por que e levantávamos a hipótese de que uma trajetória ao interior da saúde coletiva e no movimento sanitário poderia, digamos, potencializar uma gestão comprometida, claro, era uma hipótese militante. Então começamos a perguntar, e o que é, digamos, uma trajetória na saúde coletiva? Existe um campo da saúde coletiva? Não era a oposição entre público e privado? Sônia Chaves chegou a fazer, quem estava mais no, tinha hábitos do campo público e do privado, então nós ficamos... Que espaços existem concretamente na sociedade brasileira na área de saúde? Então eu fui para o pós-doutorado, fiz o contato com Patrícia Pinel e levei duas propostas de trabalho pós-doutorado. Dos meus dois interesses. Uma, eu levei o artigo de 99 para perguntar se eu queria fazer um estudo empírico sobre os determinantes sociais com referencial de Bourdieu. E o outro era a ideia de investigar o campo da saúde coletiva. Como o Patrício Pinel é um pesquisador da área de políticas e de história, os estudos dele são análises sócio-históricas, é claro que ele, eu percebi que eu ia aproveitar muito mais o diálogo, a colaboração com ele, se eu fizesse o estudo sobre a saúde coletiva, além de poder fundamentar melhor aquela nossa hipótese, será que era verdadeiro ou não, existia mesmo isso, existiam hábitos, essa coisa toda. Então surgiu a ideia de estudar o campo da saúde coletiva. Transformamos a pergunta, existe um campo? Porque eu tinha a convicção que existia um campo. Eu queria saber qual era o hábito, como é que se operacionalizava isso. Mas como na França, a saúde, o nome saúde coletiva é brasileiro, porque na América Latina ficou medicina social. Agora aqui, os irmãos argentinos estão com a saúde coletiva também, mas México, eram todos, era medicina social, né? E a Laurel fala, nos artigos, a medicina social ou saúde coletiva, né? Jaime Breu também, mas a gente, em encontros latino-americanos, muitas vezes alguém diz, não, isso é uma coisa muito brasileira, né? Você sempre vê alguém dizer que saúde coletiva... E na França, então, saúde pública, né? Epidemiologia dentro da medicina e saúde pública, com trabalhos de antropólogos muito críticos à saúde pública. Aí o Pinel perguntou, existe mesmo campo? E eu disse, não, eu tenho certeza que existe, mas vou formular sobre a forma de pergunta. E você vê como a pesquisa é algo... forte, né? A pesquisa é boa quando ela lhe surpreende, e eu me surpreendi que minhas conclusões preliminares é que a gente não pode chamar de campo a saúde coletiva no Brasil. Mas aí é toda uma outra história. Sim, por aí. Como é essa, como foi essa recepção no Brasil de este descobrimento? De que no hay un campo, que no habría un campo de salud colectiva. ¿Hubo recepción? ¿Qué dijeron los colegas? Bom, na verdade, eu apresentei os resultados desse projeto da primeira fase apenas no Congresso de Políticas em 2010 em Salvador. Estou com o primeiro artigo submetido, ainda não foi aprovado, o primeiro artigo está em fase de submissão. E estou concluindo a segunda etapa. Qual é a segunda etapa do projeto? Na verdade, esse projeto dura de 2006 até... já tem 6 anos, porque ele foi interrompido. Eu tive um outro projeto importante que eu vou falar nesse meio tempo, que
A gente diz assim, embolou, eu tive que escrever os artigos e já publiquei do outro projeto, que foi o da humanização e do acolhimento. E eu fiz o projeto em 2006, só fui fazer o trabalho de campo em 2008, e aí teve vários acontecimentos na minha vida pessoal que dificultaram o desenvolvimento do trabalho. Meus pais tiveram um acidente grave, meu pai faleceu, esses eventos que a gente diminui. Então, por essa razão, eu retomei o ano passado a segunda fase do projeto, que é um estudo do desenvolvimento e da evolução, porque a gênese foi tão importante, o estudo da gênese, tão rico e importante, que ocupou 2 anos de trabalho e também foi muito interessante porque levou a várias teses de doutorado explorando essa ideia da sociogênese. E nós ficávamos na dúvida, porque o Leonardo acompanhou nos nossos estudos de Bourdieu, do ponto de vista epistemológico, ele sempre trazia a análise histórica como uma estratégia de ruptura com o senso comum. E nós ficávamos na dúvida, sim, mas eu vou então transformar meu estudo em um estudo histórico? E agora, lendo o livro dele, o curso dele sobre o Estado, ele formaliza essa ideia de que o estudo sociohistórico é um estudo necessário e fundamental para a análise das políticas contemporâneas. Porque, ao estudar a gênese, você revela contradições que vão ser esquecidas com o desenvolvimento da instituição. Então, então, esse estudo da sociogênese, ele está fechado, já tem um relatório e o artigo está sendo publicado, mas ele, para eu, fundamental, eu não fiquei satisfeita com o artigo, porque um artigo de 8 mil palavras, você não pode botar nada. Então, na verdade, eu vou fechar a segunda parte, que eu estou estudando os docentes dos programas de pós-graduação com dados secundários, né? E vou escrever o livro. Então, pretendo fechar isso. Eu ia fechar agora, mas então teve o curso aqui, 3 artigos que Jair Nilson, 3 capítulos que Jair Nilson me convidou para participar do livro dele na UMAR, e outros problemas também. Então, ao retornar, é que eu vou começar a fechar o projeto e começar a escrever. Eu acho que vai ser o projeto para o próximo ano. Eu não posso passar em 2013 sem concluir o livro. Sim, vou apresentar no Congresso da Abrasco agora. Eu fui convidada para fazer uma palestra sobre a gênese da saúde coletiva. Eu acho que vai ser o primeiro momento que eu vou apresentar, porque eu no Congresso de Política era um grupo menor, né? Apresentei no Congresso de Política e para o ISC, para meus colegas do ISC. Sempre há uma surpresa, né? Mas para uns, mas para outros não, exatamente por isso. Para muitas pessoas, saúde coletiva é sinônimo de saúde pública. Então, muitos dos nossos colegas não veem diferença. Então, essa é uma das razões pelas quais eu tenho um projeto de ser um campo, mas ainda não é. Para outros, é sociologia da saúde. Isso está nas origens, né? Estudando as origens, que essas diferenças estavam bem claras, aí eu entendo hoje que... Então, não foi tanto, não é tanta surpresa para muitos colegas. E retomando um pouco estos modelos de evaluação que pudieron desarrollar, hubo um vínculo, um diálogo com as agências estatais a raíz de estos projetos de evaluação? Como foi esse vínculo? ¿Fue algo requerido? ¿Fue algo bienvenido? De proyectos de evaluación de programas desde las agencias estatales. Las agencias estatales. El ministerio, los municipios. Bien, varió con la conjuntura política y con el nivel de gobierno. Entonces, yo conté eso en la aula pasada, no curso, con los alumnos, voy a decir ahora.
Então, foi testado no estudo da avaliação da descentralização no estado da Bahia como piloto. Havia uma segunda fase do projeto que seria adaptar esse instrumento, simplificá-lo para ser incorporado pelos gestores para servir de avaliação no país. Só que aí mudou o governo. O governo ganhou Lula a eleição e mudou o governo. E os novos dirigentes, embora todos comprometidos com a reforma sanitária, mas tinham outros interesses. Então eu fui chamada para mudar o objeto do projeto para também algo muito importante, interessante, que era o estudo da institucionalização da avaliação. Uhum. Mas, quer dizer, esse é um problema, mesmo numa perspectiva, porque o Cláudio Duarte era um dirigente, digamos, comprometido com a reforma sanitária, mesmo dentro de um governo que não era da mesma composição partidária do governo Lula, que estavam disputando o plano político nacional com projetos aparentemente distintos, né? Porque do ponto de vista da política econômica, na verdade, houve uma certa continuidade. Mas na saúde, quer dizer, no Brasil há um problema de descontinuidade administrativa. Então, não houve continuidade nesse ponto de vista. Na Secretaria Estadual, passou-se algo semelhante. Nós tivemos um recurso para institucionalizar a avaliação, onde nós desenvolvemos uma metodologia participativa com os gestores da secretaria, que foi o seguinte: nós tínhamos que elaborar um projeto para avaliar o sistema estadual de saúde. Então, nós tínhamos todo o nosso modelo do estudo anterior, mas resolvemos fazer uma metodologia participativa de quarta geração, coordenando um processo no qual os gestores, dirigentes, formulassem prioridades. Claro, aí nós íamos dando um curso de avaliação e eles iam fazendo como exercício a avaliação da secretaria. É um modelo para avaliação da secretaria. Resultado, esse projeto durou 2 anos, nós formamos os quadros dirigentes e aí mudou o governo estadual e tudo se perdeu, mesmo participativo mesmo. E foi secretário de saúde Sola, nosso companheiro, Sola lá do Instituto, que é muito comprometido com a reforma sanitária, mas essa questão da descontinuidade administrativa. Então, eu fui convidada, tempos depois, para falar sobre institucionalização da avaliação e tive a ideia de pedir que alguém procurasse ver onde estavam aqueles alunos que deveriam ter sido formados como quadros da administração para fazer a avaliação. Nenhum estava trabalhando com a avaliação, né? 2 anos depois. Então, tem uma descontinuidade grande. O projeto mais interessante foi esse que embolou com recente de avaliação, articulação da avaliação com a gestão, que foi o projeto Acolhimento, Humanização do Acolhimento. Tínhamos um colega nosso, professor do Instituto, secretário municipal de saúde de Salvador, Luiz Eugênio, que fez uma cooperação com o Instituto, no sentido do Instituto fornecer. Mas começou de uma conversa minha com o Luiz Eugênio. Nós tínhamos ido para uma banca de mestrado em Feira de Santana, que é uma universidade, uma cidadezinha próxima de Salvador. E na volta eu perguntei: e aí, Luiz Eugênio, já acabou com as filas? Porque eu, quando fui secretária, eu sempre tive um problema com a questão das filas, né, para a população de baixa renda. Porque para as classes dominantes e médias, tem problema de oferta e de demanda, mas ninguém obriga essa população a dormir na porta do consultório. Se marca a consulta, se não tiver para amanhã, tem daqui a um mês. Se você não quiser aquele médico, você procura outro, né? E para os pobres, não, obriga a dormir no colchonete, na véspera, etc.
Então eu perguntei se ele já tinha terminado com as filas. Aí ele me disse, não, porque a oferta ainda a resposta inicial, claro, não, de qualquer pessoa, mesmo os companheiros nossos da reforma sanitária tinham essa impressão. Aí eu disse, não é uma questão da oferta, é uma questão da organização do sistema de marcação. Porque a fila acontece porque marca uma vez por mês, ou uma vez por semana, então no dia que vai marcar, junta gente. Se a marcação é diária, então a partir daí ele disse, não, e aí você não quer fazer uma proposta? É aquela coisa, você faz a sugestão, então você faz a proposta. Então eu acabei coordenando um projeto chamado Melhoria da Acessibilidade e Humanização do Acolhimento, que aí teve vários componentes. Foi aí que nós usamos, Maria Caputo e Denise entraram como psicólogas formadas na escola de Pichon Rivière, aqui da Argentina, ou de alunos daqui, fizeram, nos apoiaram num projeto voltado para reorganizar todo o sistema de acolhimento e marcação de consulta. Só que para isso tínhamos que sensibilizar os profissionais, então essas duas psicólogas entraram na Argentina mesmo, né? Maria Caputo, que está conosco há algum tempo, com oficinas com base nessa técnica dela do grupo operativo, onde juntava do porteiro ao médico para discutir como se dava acolhimento à população. Eram 4 dias, a gente botava num hotel durante 4 dias, os profissionais todos de unidade, se discutia, tinha dramatização, tinha uma série de técnicas e ao final nós entrávamos com um projeto, que era simples, marcar a consulta no horário administrativo, por telefone, ter lista de espera com companhia aérea, reserva estratégica, e uma comissão de acolhimento e classificação de risco, para não ser por ordem de chegada, e um gestor de caso para as pessoas idosas maiores e deficientes, e bom, era esse o projeto. Bom, foi um projeto bem sucedido, que nós fizemos uma avaliação, monitoramento, avaliação depois de um ano. Só que, aí muda o governo, o secretário cai, o projeto. Então, esse é um pouco um dos. Nós, do Sistema Único de Saúde brasileiro, é a ausência de uma burocracia estatal estável, de uma carreira de Estado, de uma continuidade maior dos processos administrativos. E esse seria um dos obstáculos para a implementação da reforma do SUS? Sim, esse é um dos obstáculos. Claro que tem um grande obstáculo do financiamento, que ainda é um obstáculo importante no Brasil. O Brasil gasta per capita ainda menos do que vários países da América Latina, eu acho que é menos que a Argentina. Sim, menos que a Argentina, que vários países. Recentemente foi aprovada a emenda constitucional que nós acreditávamos que fosse resolver, mas não vai. Então, existe hoje um movimento popular colhendo assinaturas, tem que chegar a 10 milhões de assinaturas para se fazer uma emenda popular que coloque 10% das rendas correntes da União para a saúde, né? Porque ainda é insuficiente. Com todo o problema da gestão, mas nós melhoramos muito a questão da gestão, tem digamos, hoje se produziu uma massa crítica de profissionais de saúde no país, comprometido com esse processo muito grande. Eu acho que esse é um dos grandes conquistas da reforma sanitária. Mas tem esses, a meu ver, esses dois empecilhos centrais. Por um lado, uma mistura de pessoal, uma carreira de Estado para os profissionais de saúde, como é a de juiz no país. Um exemplo é a carreira de juiz. E outro é a questão do financiamento. Eu sou dois grandes obstáculos para mim.
Ligia, una pregunta para terminar, porque yo escuchaba y a lo largo de toda su exposición aparecieron tanto a título personal como a título más a veces institucional y a veces respecto de la conformación del espacio, de la salud colectiva, rupturas, idas y vueltas, rupturas de diferente tipo, político, institucional, epistemológico, en fin, políticas. Entonces, yo quería preguntarle para terminar cómo usted está viendo hoy, digamos, la conformación de este campo, si es que se está conformando un campo, cómo lo veo hoy a la luz de su trayectoria, digamos, ¿no? En los años transcurridos y qué perspectivas a futuro usted ve para la salud colectiva. Sí, yo creo que hay un proyecto de transformar la salud colectiva brasileira de se tornar un campo. É um projeto vitorioso, né? Quer dizer, eu até escrevendo um capítulo com Jair Nilson e Lília, faço essa referência, há uma consolidação em várias frentes, digamos, a saúde coletiva aparece como uma área específica do conhecimento do ponto de vista dos órgãos, das agências financiadoras. No âmbito do conhecimento, cresceu em produção científica muito. Ela cresce, mas também ela há uma disputa com as áreas de fronteira. Como que você vai? Havia, quando na Gênesis, 5 programas de pós-graduação, hoje tem 68 no Brasil. Então é um crescimento grande. Só que quando eu participei da comissão da CAPES de avaliação, então tem muitas propostas que tudo, pessoas propõem qualquer coisa como saúde coletiva. Então juntam um médico, um enfermeiro, um odontólogo, um nutricionista com doutorado, então isso é saúde coletiva, não é. Mas, de qualquer forma, tem uma vigilância em busca da especificidade e da recuperação da história. Né, a história no sentido de desenvolver uma teoria da saúde, social da saúde e articulada com com movimentos de reforma sanitária. Nesse sentido, o projeto fortaleceu-se e existe, mas a saúde pública institucionalizada é mais forte, porque ela estava na cabeça, no inconsciente, no hábito histórico, na história coletiva. Então, muitos dos fundadores me responderam que saúde coletiva é saúde pública. Os jovens que querem internacionalizar legitimamente, publicar internacionalmente, que acham que é melhor falar em saúde pública por conta da internacionalização, porque se é bem compreendido. Então, eu diria que a consolidação como campo é algo em disputa ainda, que faz parte das questões em disputa do campo. Mas o saldo é extremamente positivo, né? Porque ainda existem forças importantes que lutam por isso, né?